Hora de falar de eleições. Uma nova pesquisa mostra como está a disputa ao governo do estado. Vamos aos números aqui no telão, olha só. Cláudio Castro, do PL, aparece com 36%. Marcelo Freixo, do PSB, tem 26%. Já Rodrigo Neves vem na sequência com 8%. Ciro Garcia, do PSTU, Juliette Pantoja, do UP, Wilson Witzel, do PMB e Eduardo Serra, do PCB, tem 2% das intenções de voto. Já Paulo Ganimi, do Novo, e Luiz Eugênio, do PCO, aparecem aí com 1% das intenções de voto. Brancos e nulos somam 12% e não sabem 9%. A margem de erro da pesquisa Datafolha é de 3 pontos percentuais para mais ou para menos. Foram entrevistadas aí 1.526 pessoas entre os dias 20 e 22 de setembro. E já que estamos falando em eleições, vamos ver como foi o dia dos candidatos ao governo do estado nessa sexta-feira? Cláudio Castro, do PL, se reuniu com vereadores de municípios fluminenses em um clube na Lagoa, na zona sul da cidade. Já o candidato Marcelo Freixo, do PSB, fez uma caminhada no centro de Magé, na Baixada Fluminense. Rodrigo Neves, do PDT, participou de uma carreata por bairros de Cabo Frio, na região dos Lagos. Juliette Pantoja, do UP, fez caminhadas em Campo Grande e em Bangu, na zona oeste do Rio. Já Paulo Ganimi, do Novo, caminhou pelo centro de Paraty, na Costa Verde do estado.